O alto padrão e a excelência em hotelaria chegaram a São José dos Campos. Golden Tulip Colinas. Um hotel moderno, à altura do seu bom gosto. Todos os dias, nossos serviços ajudam milhares de pessoas a construir seus sonhos e proteger suas conquistas. Espetáculos que cultivam mais sorrisos e emoções em shows imperdíveis. Apresentações que imitam a vida e nos fazem sorrir e pensar. Mostras que brilham o olhar em expressões artísticas marcantes. Tudo isso com descontos exclusivos para quem é cliente Porto Seguro. Com tanto zelo por você, nosso único conselho é: divirta-se. Porto Seguro. Antes da peça começar, gostaríamos que você prestasse atenção nas informações de segurança. Esta sala possui saídas de emergência sinalizadas, com rotas de fuga desobstruídas e extintores de incêndio estrategicamente localizados. É proibido fumar. Não é permitido fotografar ou filmar o espetáculo sem autorização prévia. E, por favor, não esqueça de desligar o seu telefone celular ou qualquer equipamento que emita som. A peça já vai começar. Tenham todos um bom espetáculo!